Oi, gente, que bom que vocês chegaram aqui para a nossa aula. Sejam todos muito bem-vindos. Eu sou Viviane, a professora de vocês aqui pelo Centro de Mídias. Estamos começando mais uma aula. Na verdade, é a nossa última aula aí do componente universo elétrico no mundo dos jogos. A gente já fez uma promessa a vocês de utilizar o pensamento computacional. Somos quatro professores aí para desenvolver vários projetinhos e, no caso do nosso componente aqui, teríamos que criar um jogo de circuitos elétricos com sequência de cores, aquele do tipo Genius, né? Que a gente memoriza as cores do LED, tá certo? Nós já fizemos o circuito, já vimos como que a gente calcula os resistores desse circuito e hoje eu vou mostrar para vocês uma programação que eu tô tomando emprestado. Então, vocês já queiram me desculpar aí, porque na verdade não foi uma programação que eu fiz, mas que eu dei uma adaptada e vou compartilhar com vocês o pensamento aqui, tá? A proposta não é aprender a fazer essa programação, mas ao menos conhecer e ter uma ideia aí do pensamento, porque para você fazer essa programação, você tem que fazer ao menos algumas aulas, uns cursos aí, que inclusive você, estudante, pode fazer isso, inclusive sozinho, porque tem várias dessas aulas aí no YouTube mesmo, tá bom? Então, olho na telinha aí, meu diretor Guilherme colocando para vocês, ó, nós estamos concluindo aí a atividade 4, a atividade 5 vai ficar para vocês para melhorar e fazer o design desse jogo aí, desse circuito, tá bom? Nós estamos no aprofundamento matemática conectada e é terminando aí a nossa unidade curricular jogos da estratégia criação. E a promessa aqui da atividade 4 era montar esse circuito aí na Protoboard, a gente já fez isso. E hoje nós vamos conhecer aí, ó, o objetivo de hoje, conhecer uma programação no Arduino para o jogo da memória aí por sequência de cores. Professor que nos acompanha, a gente está desenvolvendo aí a habilidade 107 do currículo de Ciências da Natureza. Bom, meu diretor vai mostrar para vocês aqui o nosso experimento, aquilo que a gente já fez na aula anterior. Este joguinho aqui, este é o Arduino, espero que vocês se lembrem, né? O Arduino é esta placa e aqui tem um processador que a gente vai fazer a programação, salvar aqui e ele vai funcionar. E aqui, como que funciona isso? Eu vou dar um reset aqui para começar. Então, veja, ó. Inicialmente ele acende todos os LEDs, depois ele acende um LED por vez e você tem que acionar o botão, ele vai acender a cor e depois ele vai aumentando o número de cores, tá vendo? Quando você erra, acende tudo e toca todas as musiquinhas, tá bom? E ele sempre que você acionar o botão vai tocar uma música. Então preste atenção o que a gente vai fazer, a gente vai definir as variáveis. Esse jogo aqui pode ter som ou não, tá? Mas o legal é você colocar um som, porque às vezes a cor repete e você percebe que é a mesma cor, né? Tá sendo repetida por meio do som, tá certo? Então ele te ajuda a memorizar também. Então a gente tem que definir o som, a gente tem que definir as variáveis. Nossas variáveis aqui serão os LEDs. Nós temos aqui, então, luzes que vão acender e a gente vai criar também uma sequência que também vai variar. Como que essa sequência vai variar? Vai acender um LED, na próxima vez vai acender dois, na próxima três, quatro, depois que passar de quatro, porque só temos quatro aqui, ela vai começar a repetir e essa sequência ela vai variando aleatoriamente, tá certo? E a gente vai também programar para toda vez que você errar, acender todos os LEDs e tocar as músicas aleatórias, tá bom? E o que vocês precisam fazer, primeiramente, é baixar o Arduino aí no seu computador. E tem eu tô deixando o link aí, mais pra diante eu vou mostrar pra vocês, onde vocês podem fazer, copiar esta programação, tá bom? Meu diretor vai colocar na telinha pra vocês aí, então, o nosso Arduino. Vamos colocar aqui já, pode espelhar, por favor. O link tá na tela, mas depois eu volto pra vocês. Então, eu espero que vocês consigam ver esta programação. Então, naquele link que tá disponível pra vocês, vocês podem simplesmente copiar, salvar no seu Arduino e jogar, tá bom? Então vamos lá, ó. Como que a gente pensou? Veja que essa programação é uma adaptação do Ângelo Luiz Ferreira. Vocês vão encontrar, né, que ele também já fez uma adaptação. Aqui tem dois sites onde vocês podem encontrar uma programação parecida com essa. Esta que eu vou mostrar para vocês está um pouco diferente, porque eu também adaptei, tá certo? Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é definir os sons. Nós vamos usar quatro sons e estes sons serão salvos naquela campainha ou no buzzer. Este
Quando a gente quer definir sons que vão ficar fixos, eles não vão ficar variando. A gente vai usar sempre esses quatro sons. A gente usa esse comando aqui, ó, define, tá certo? E aqui na frente tem um comando que é assim, note, underline, por exemplo, B, O, que no caso aqui é C, Dó, né? Dó com C, assim vai. E tem um número. Este código aqui você acha na internet, na web, tá certo? Então basta você digitar sons, né? Quer ver, ó, tem uma lista aí, né? Sons para tocar na campainha. Aí tem esses códigos aqui, tá certo? Vocês poderiam ter escolhido outros diferentes desses. Depois que você... Isso aqui é fixo. Quando não fica variando, a gente usa esse comando aqui, ó. Define, tá certo? Agora, quando você vai criar variáveis, você vai... Neste caso aqui, a gente tem vários comandos. Eu vou usar este comando aqui, que é o int, que vai representar variações de números inteiros. Ou seja, uma contagem. Ele vai contar quantas vezes vai o LED vai acender, se é o primeiro, se é o segundo, se é o terceiro, e assim vai. Tá certo? Então, a primeira variável que a gente vai definir aqui nesse primeiro momento é a variável dos sons. Então, eu escrevi tons aqui, você poderia ter escrito outra palavra, tá certo? E entre colchetes eu coloquei 4. Por que 4? Então, eu vou dizer o seguinte, ó. Eu vou criar uma variável que vai chamar tons e ela vai variar até 4. 4 o quê? 4 tons diferentes, que são esses que você colocou lá em cima. Então, vai... tocar esse primeiro, né, segundo, aí você coloca entre chaves aí todos os 4 que você colocou. Se você quisesse, tivesse mais LED, você poderia colocar aqui mais um, tá certo? E aí você fecha, lembrando que cada vez que você cria um comando tem que terminar ali com ponto e vírgula. Quando você escreve com duas barras, esqueci de falar, é um comentário, tá certo? Então isso daqui que tá com duas barras, não vai entrar na programação, tá bom? Tudo que você colocar duas barras são lembretes ou uma explicação do que você está fazendo, não entra na programação. O Arduino não vai ler isso, tá bom? Então, nós já criamos essa variável que está associada aos sons. Quando você apertar o botão, vai tocar um som. É isso, tá? Bom, outra variável que a gente vai criar é a sequência. Então, olha lá, ó, entra com sequência. Também vai ser número inteiro, porque você vai ter sequência 1, sequência 2, né? No caso, essas sequências vão representar também o número de LEDs. Na sequência 1, vai acender um LED. Na sequência 2, 2 LEDs, 3 LEDs. Eu estou colocando aqui que a minha sequência vai até 100. Mas você poderia ter escolhido o quanto quiser, tá bom? Vai acabar o jogo aí, o jogador que conseguir decorar aí as 100 cores. Tá? No máximo aí eu coloquei. Mas você poderia ter colocado 20 ou quanto você achar conveniente, tá bom? Voltando aí na telinha, nós vamos começar com a sequência vazia, tá? Como que a gente representa isso? É tudo apagado, tá certo? Então você não coloca nada entre as chaves aí, tá vendo? Ó, e aí ponto e vírgula. Depois, outra coisa que a gente vai variar é a rodada. Qual é a rodada que você está? Você está na sequência 1, na sequência 2, né? Cada vez que você acerta uma sequência, ela vai ligar de novo outros LEDs e apresentar para você nova sequência. Então, eu vou chamar, olha, de rodada atual. E também vou começar com 0. Quer dizer, quando eu disser 0, quer dizer que está apagado, tá certo? Então, não tem sinal nenhum, nós vamos começar tudo apagadinho. E depois, à medida que a gente vai utilizando, vai acrescentando números aqui. E, por fim, nós vamos fazer aqui uma outra variável que eu vou chamar passo atual da sequência. Porque olha aqui para mim na câmera 3, ó. Você tem uma sequência, digamos, de 4 cores. Então, ela vai dar para você essa sequência. E você, jogador, vai apertar os botões. Então, pode ser que você acerte 2 botões e erre o terceiro ou o quarto. Então, isso também a gente vai contar. Tá certo? E eu vou chamar isso de passo atual, qual é o botão da sequência que você está apertando, tá bom? Então, de novo aí na telinha, nós vamos definir isso. Por fim, nós vamos dizer também onde é que você vai ligar estes LEDs, tá certo? Então, a variável, ó, int, né, pino áudio, pino quer dizer, pode mostrar aqui na câmera 1 a mesa, por favor, pino quer dizer essas entradas aqui onde vão sair a energia, porque o que vai acontecer? O Arduino vai mandar energia se ele receber um estímulo, e toda vez que ele mandar energia, o LED vai acender. Para o LED apagar, ele corta a energia, tá certo? É isso que ele vai fazer. Então você vai dizer assim, olha, os LEDs eu vou ligar no pino tal,
Aqui o buzzer, que é a campainha, eu vou ligar em outro pino e os botões eu também vou ligar em algum pino. Aí, então você vai escrever isso aqui na programação, olha lá na telinha para vocês, ó. No caso meu aqui, eu coloquei a campainha que vai receber os sinais lá no pino 12, tá bom? Então você tem que falar para o Arduino, aqui para o processador, onde você vai ligar a campainha. Depois eu coloquei aqui onde eu vou ligar os LEDs, ó. Eu tenho quatro LEDs, então veja, pinos LEDs. Entre colchetes eu coloquei quatro porque eu tenho quatro LEDs. E do jeito que a gente fez aqui, eu coloquei os LEDs nos números pares e os botões eu coloquei nos números ímpares, tá certo? Então, tudo isso você tem que indicar aqui. Quando você apertar, né, um botão, esse botão tem que mandar mensagem aí nos pinos ímpares de acordo com o que você acionar, tá bom? E por fim, aqui nós vamos determinar mais duas variáveis, que é o botão pressionado, porque você pode, tem hora que você vai pressionar, tem hora que você não vai pressionar, então também é uma variável e o nosso processador tem que identificar isso também, tá? E por fim, ele vai começar dizendo assim, errou falso, ele vai dizer, vai sempre partir do princípio que você vai acertar. Caso não aconteça isso, a gente vai criar uma programação para avisar ele, tá certo? Bom, o Arduino, ele tem basicamente dois comandos que sempre você vai ter que fazer. O principal dele é o void setup e depois o void loop. Aqui no void setup você vai mostrar as suas configurações iniciais. Você vai dizer como vai começar a sua variável, onde se ela vai começar acesa ou apagado, se ela vai variar para sempre, vai começar em que número, se tem um limite, tá certo? E você vai dizer onde que estão ligados. Então olha lá, ó. Então a primeira coisa que a gente faz aqui no setup é dizer o que vai ser a sua variável. Aqui no nosso Arduino a gente costuma chamar as variáveis por uma letra, tá bom? Nesse caso eu vou chamar pela letra I. Então eu vou dizer o seguinte, ó. Para toda vez que você quiser trabalhar com LED, esse LED vai ser o I, tá certo? É a quantidade de cores possíveis que o LED vai apresentar. Nós vamos entrar com a cor do LED, no caso aqui vai ser apagado, tá vendo? Igual a zero. E ele vai acender e acrescentar um a cada rodada que passa. Então, por exemplo, começa com zero, tá apagado. Então, acende um LED na primeira sequência. Na segunda sequência, aumenta mais um. Então, dois LEDs. Na terceira, aumenta um, três LEDs. Então, depois que você fizer três incrementos aí, ele vai começar a aumentar aleatoriamente aí, acendendo quaisquer outros LEDs e repetindo, já que a gente tem quatro só. Então, por isso a gente vai dizer o seguinte, ó, a quantidade de LEDs que estão acesas começam apagadas, então I igual a zero. E de maneira que a cada vez que passa você incrementa, olha lá, I mais mais, cada rodada você acrescenta uma cor e essa cor pode ir ser a partir de três você vai incrementar aleatoriamente, tá certo? E você vai dizer ainda onde é que você vai colocar. Então veja, a gente tem um comando aqui que é o output e o input, tá certo? O que que é o output? O output é o comando que o Arduino vai mandar para fora. É a energia que ele vai enviar. E o input é quando ele recebe algum estímulo. Então veja, o LED vai acender. Então o Arduino tem que acender o LED. Então é output, tá certo? Não só o LED, como também o som, tá? Então, lá no pino, dá uma olhadinha, ó. No pino dos LEDs e no pino do áudio, você tem que colocar assim, ó. Eu quero que você receba esses sinais em algum momento, tá? E receba, não, você envie sinais, ó. Output, no caso dos LEDs e também no caso do áudio. Então, quando o LED acender, vai tocar o áudio também. Toda vez que o LED acende, um áudio toca. Tá certo? Só que existem esses dois outros comandos aqui, que é o RandomSeed e o AnalogicRead. Veja, o RandomSeed é um comando que faz escolhas aleatórias. Por que que este comando vai ser importante? Porque eu quero que os sinais, os LEDs acendam aleatoriamente, porque se você não colocar isso, você pode correr o risco de acender sempre o mesmo LED. Tá certo? Fica repetindo sempre a mesma sequência. E eu não quero isso, eu quero que cada rodada que passa os LEDs acendam aleatoriamente. Então, você usa esse comando
E não só faça a escolha, como também leia essa escolha que foi feita. Então, olha lá na telinha, ó. O Wendell Seed faz a escolha aleatória e o Analogic Read, ó, leia, né? Ele vai ter que ler essa escolha e mostrar, né, pra gente, pro jogador. Ele tem que ver a escolha, né, a sequência, para depois ele jogar, tá certo? Bom, essas são as variáveis que a gente criou. Então, durante o jogo, a gente vai ter algumas repetições. Então, aqui onde você vai escrever o comando void loop é onde vão acontecer as repetições. Nesse caso aqui, a gente vai ter algumas repetições. Dá uma olhadinha, ó. Nós vamos fazer toda hora vai ter uma próxima rodada, então eu vou criar essa repetição. Ela vai, depois que gira a rodada, ela vai reproduzir essa sequência, vai mostrar essa sequência. Isso que é o comando vai fazer, tá? E depois vai aguardar o jogador fazer o jogo, tá certo? Então tudo isso toda hora vai acontecer, ó. Cria uma rodada, reproduz essa sequência, aguarda o jogador. E depois ele verifica se errou, tá certo? Então tem esses comandos aqui que vai aparecer toda hora. Só que dentro desses comandos que a gente vai fazer daqui a pouco aqui embaixo, veja, aqui vai dizer o que vai acontecer de repetição. Mais para baixo a gente vai ter que programar cada um desses aqui, ó, para ver o que que acontece na próxima rodada, o que que acontece na sequência, o que acontece no jogador. Tá bom? Então, como que a gente começa? Ó, para cada rodada, se você fizer uma jogada, né? Começando com zero, tá? O que que vai acontecer? Vai sempre que você começar, você vai tocar um som de início. Toda vez que iniciar uma jogada, vai tocar aquele som. Dá uma olhadinha aqui de novo, ó. Vamos fazer de novo, ó. Tá vendo? É isso que eu quero que aconteça. Então, a primeira coisa é tocar o som. Depois ele vai reproduzir a sequência. Você viu que ele já acendeu um LED. E aí ele vai esperar o jogador jogar. Então eu vou lá e aperto. Ele acendeu vermelho, ó. Já errei, tá vendo? Então aí ele vai conferir se errou. Então se errar, ele vai ter outros comandos. Então o que que nós vamos fazer, ó? Quando você tiver, se você tiver na rodada zero, quer dizer, no começo, tá vendo? Se, quando a rodada inicial for zero, quando tudo tá zerado, vai tocar um som. Todos os sons aqui, tá certo? E você vai tocar esse som e esperar aí um tempo, que eu coloquei aqui 500 milissegundos. E aí começa a rodada. Então vamos programar cada um desses tópicos aqui, ó. Próxima rodada, reproduzir a sequência e aguardar o jogador. O que que tem que acontecer, tá certo? Então, ó. Quando tocar o som de início, vamos programar aqui primeiramente o tom de início. Então, ó, void é sempre para ele executar, tá certo? Então, o que que ele vai executar quando tocar um som de início? Tá? O que que vai acontecer, ó? Vai tocar o pino áudio, de maneira que ele vai, olha, digitar o write, acender, onde está escrito write aqui, ó, high, quer dizer, onde está escrito high, quer dizer, ele vai acender. Então, acender os LEDs que estão aí nos pinos, tá certo? Vai acender cada uma vez, na sequência 1, 2, 3, quantas vezes quiser, até 4. Depois que ele acender, ele vai apagar, que foi o que aconteceu. Ó, quando ele toca o som de início, tá certo? Espera um pouco, e aí ele acende todos os LEDs e apaga. E aí ele espera e desliga tudo. E aí ele vai fazer o quê? Mostrar a próxima rodada. O que que vai acontecer na próxima rodada? O Arduino vai fazer o sorteio da sequência. Então, vai entrar com um número sorteado. Isso aqui é uma variável que eu criei. E tem que ser aleatório, tá vendo? Random de 0 até 4. Por quê? Ele pode deixar apagado ou pode escolher quatro LEDs aí para acender, tá certo? E depois que você fizer isso, você vai criar a sequência com o número que ele sorteou. Então, cada vez que rodar uma próxima rodada, ele vai fazer isso. Ele vai escolher aleatoriamente um número e vai mostrar esse número, tá certo? E aí lá no comando reproduzir sequência, o que que você vai fazer? Ó, toda vez reproduzir a sequência e acender o LEDs, tá certo? Mas não é acender aleatoriamente, é acender de acordo com a sua escolha, de acordo com o que ele fez aleatoriamente aqui. Então, olha lá, ó. Você vai para a entrada de LED, veja que o I é a cor do LED, né? Começa com ela zerada e ela tem que ser sempre menor que a rodada atual.
Toda vez que ela for menor que a rodada atual, que é essa que você está jogando, ela vai acrescentar um número. O que significa isso? Ó, I mais um. Vai acrescentar um LED. Então, acendeu um, vai, é a rodada atual. Então, se você jogou, ela vai acrescentar um na próxima rodada e assim vai. Tá? É isso que significa isso. Toda vez que ele começar e for a rodada for menor, ela vai sempre acrescentar um para ir aumentando as cores. Tá certo? Olhando aí na telinha, ó. Então, vai tocar um som, né? Ele vai, ó, digital right, ele vai acender o LED, veja aqui, ó, o high, esperar. E vai desligar o som, ó, no tone vai parar o som. E depois, o que vai acontecer? Ele vai apagar o LED. Então, é sempre assim. Para esta variável do LED, ele vai tocar o som. Quando você apertar o botão, ele toca o som, acende o LED, espera um pouquinho e apaga o LED. E espera. Espera o quê? Espera o jogador. Então, o que ele vai fazer enquanto o jogador está jogando? O que o Arduino vai entender, né? Que é assim, aguardando o jogador. Ele vai pegar esta variável e vai aguardar a jogada. Então, o que acontece aqui quando o Arduino lê aguardar jogada? Ele vai fazer o seguinte, ele vai ver se a sequência, veja esse símbolo aqui, ó, exclamação com um igual. Então, se o passo atual for diferente do passo do botão pressionado, então, quando isso acontecer, ele vai dizer assim, acabou o jogo, game over, tá certo? E aí, se isso acontecer, ele vai falar, então, acaba o jogo. Daqui um pouco a gente vai falar o que acontece no game over. Agora, se ele errar, ó, o que acontece? Vai para o passo atual da sequência, zera, olha lá, pega o passo e zera. Toda vez que der game over, ele vai zerar a sequência. Ele toca as musiquinhas, né? E aí apaga tudo de novo para começar. E aí, enquanto tá aguardando a jogada, o que ele faz? Ó, olha este comando aqui, ó, boolean, tá certo? Este comando aqui a gente usa quando o Arduino tem que tomar uma decisão. Então, olha lá, sempre vai ter uma pergunta se é verdade ou falso, tá sempre associado a isso. Então, o jogador faz uma jogada, eu escrevi como jogada efetuada. Se essa jogada for falsa, o que vai acontecer? Ó? Enquanto a jogada não é efetuada, ele vai pegar essa variável, né, que está aí, vai ler, o comando que o Arduino enviou, né, se está certo ou não, se o que você pressionou, se o botão que você pressionou é correspondente ao LED, né? E se, veja lá, ó, se o botão for igual o LED, o I, o que ele vai fazer? Acender este LED, esperar um pouquinho, apagar, tocar um som, né? Vai tocar o som, acender o LED, apagar e desligar o som também. E aí ele vai ver se a jogada for verdadeira. Ele vai falar, ele fez certo. Então, veja aqui, ó, associando esse comando true quer dizer verdade, ao boolean. Sempre vai ter isso, né? Quando isso aqui for falso, ele vai falar, errou a jogada, acabou. Mas quando você fizer a sequência corretamente, ele vai concluir que você jogou certo. Tá certo? Espera um pouquinho e ele vai mandar nova sequência. Agora, quando aparecer o game over que você criou, veja que cada vez que você cria aqui um comandinho, uma variável, você tem que dizer o que vai acontecer com ela. Então, lá em cima no looping, ó, eu criei quatro variadas, né? Variáveis aqui, ó, tocar o som, programar a rodada, reproduzir a sequência, aguardar o jogador. Tá certo? Quando você cria isso, aqui dentro do loop, depois você tem que programar o que acontece passo a passo dentro disso, tá bom? Então, olha lá, nós fizemos o que acontece ao tocar o som de início, os LEDs acendem, toca o som, o som para e os LEDs apagam. É isso que acontece. Cada próxima rodada ele vai escolher uma cor aleatória entre 0 e 4 e vai mostrar essa sequência, igual o número que ele sorteou, tá certo? Depois, ele vai, isso é a próxima rodada, depois ele vai reproduzir a sequência. Como que reproduz a sequência? Vai lá, escolhe os LEDs, né, de acordo com a rodada atual, vai tocar o som, acender o LED, vai apagar o som, apagar o LED e esperar. Esperar o quê? Corta todo o som e espera o jogador jogar. Quando o jogador jogar, o que ele vai fazer? Ele vai pegar essa variável e vai esperar essa jogada. Tá certo? Se a jogada que o cara fizer, ó, se a sequência for
diferente do botão aqui, ó, é o que está dizendo. Se a sequência for diferente do botão acionado, ele vai dizer game over, acabou. Veja que eu abri isso daqui, então eu tenho que dizer também o que vai acontecer no game over. Daqui a pouco eu coloco lá, tá certo? E aí ele vai falar, se você errou, acaba com tudo e zera a sequência, ó. Se errou, break, né? Cancela, para a jogada e vai lá no passo atual da sequência igual a zero, tá vendo? Zera a sequência. Aí para poder contar de novo. Enquanto aguarda a jogada, que eu também coloquei lá, né? À medida que aguarda a jogada, o que que vai fazer, ó? Vai fazer essa leitura que ele vai ter que decidir, né? Então, ao efetuar uma jogada falsa, ele vai zerar e continuar. Depois, caso ele vai essa jogada, veja que esse símbolo aqui não, né? Caso não aconteça uma jogada falsa, o que que vai acontecer, ó? Ele vai esperar, né, a pressionar o botão, tocar o som, acender o LED, tocar por um tempo, apagar o LED e parar o som. E aí ele vai falar que essa jogada foi verdadeira, quando você acertar, tá bom? E por fim aí, ó, o que vai acontecer no Game Over? Ele vai tocar, né, os sons, né, todos os LEDs e apagar, tá certo? E quase concluindo aqui para vocês, dando o game over, lembra que no final o que que ele faz? Ó, acende todos os LEDs, tá vendo? E espera um pouquinho e apaga todos os LEDs e toca também o som, ó. Toca os sons, três sons, né? Três ou quatro sons. Acendam, vejam, high, acendam os LEDs, espere um pouco, apaguem os LEDs, espera um pouco e cancela todos os tons. Isso vai acontecer quando o comando errou for verdade. E sempre então que ele perguntar se é verdadeiro ou falso, você tem que associar então a uma variável booleana, tá certo? É aquela decisão que o Arduino tem que fazer. Então, mostrando aqui o jogo para vocês, ó, vamos fazer mais uma vez. Vamos ver se a gente pensa aqui, ó. Tá vendo? Para começar, toca o som, acende tudo. Aí ele mostra a rodada atual. No caso aqui, ele acendeu o LED branco. E espera o jogador, tá vendo? Ele pressiona o botão, ele faz a leitura. O botão é igual o LED. Se isso acontecer, ele aumenta mais uma cor. Então, no caso aqui, ele colocou o verde. E ele vai fazendo isso. Caso você aperte o botão diferente, ó, ele toca todos os LEDs, e acende todos os LEDs, toca todos os sons, zera tudo e recomeça. Então, essa programação, ela é um pouco, é um pouco, vou dizer, é bem elaborada, então você estudante pode fazer isso melhor do que eu fiz aqui. Na verdade, você pode estudar um passo a passo, a gente está com pouco tempo. No caso, eu demorei bastante tempo para entender isso e para construir essa programação adaptada aqui. Mas você estudante pode ver com mais calma, pode, olhando aí para a telinha, acionar aquele link, tá bom? Que eu deixei para vocês e fazer uma programação melhor que essa. Isso daqui é uma proposta, tem várias programações, essa aqui é uma que eu trouxe para vocês, tá certo? Aí tá o link para vocês na tela, ó. É uma possibilidade, mas existem várias formas aí de vocês fazerem essa programação, inclusive várias formas de montar o circuito também. Os pinos aqui você pode ligar em outras posições, tem gente que coloca os LEDs do lado, né? Eu preferi colocar um na frente do outro para associar melhor, mas vocês podem fazer algo melhor. Vamos finalizar nossa aula, olhando aí para vocês na telinha, olha lá. Então, nessa etapa, desenvolvemos um jogo de memorização com a sequência de cores luminosas aí, né? Sequência luminosa de cores, mas a gente não falou aí sobre o design, a ambientação e como poderíamos otimizar, deixar esse jogo mais bonito. Então, isso vai ficar para vocês aí na atividade 5, tá certo? Estou deixando um link para vocês, onde tem um rapaz que mostra como ele fez esse jogo, colocando numa caixa de sapato, com botões coloridos, e dentro dessa caixa tinha esse circuito, tá certo? Eu vou finalizando então as nossas aulas aqui do Centro de Mídias. A gente vai se encontrar o próximo semestre novamente, aí no Matemática Conectada, que vai acompanhar vocês até a terceira série. Não deixem de acessar nossas aulas aí no repositório e a gente vai voltar aí, no caso em fevereiro, com mais aulas aqui, desses aprofundamentos. Até a próxima, pessoal!